Olá, meu nome é Marília Gabriela Igobassi. Eu sou do Rio de Janeiro, Baixada Fluminense, São João de Meriti. E o projeto A Marca da Promessa tem mudado a minha vida constantemente. Todos os dias eu tenho passado por provas e lutas muito difíceis, mas a cada manhã eu tenho me sentindo renovada com as palavras de promessa, palavras de bênção, palavras que me fazem continuar. Deus tem sido muito presente na minha vida, usando o projeto A Marca da Promessa. Glória a Deus por isso.